Gabriel, para de moleza. Ai, esse aqui é gelado, para de reclamar. Eu que tô reclamando? Eu não falei em nenhum momento que a água é gelada. Você fica me chamando de mole o tempo inteiro. Gabriel. Oi. Já chega disso, tá? Vamos logo lá pra cima, você vai ficar enrolando aqui? Ah, é claro, isso aqui é muito longe, a gente já viajou um tanto. Você quer que eu pegue o quê? Uma carrocinha e te leve? É óbvio, né? Eu sou da realeza, eu não posso ficar andando assim por aí. Tá bom, Gabriel, vamos logo, vai. Tá, vai, vamos subir isso logo, porque eu quero chegar lá em cima logo. Quero saber o que aconteceu com o nosso irmão. Sim, eu tô muito assustada, de verdade. Eu também. Eu não queria estar aqui, você sabe disso, né? Lógico que nem eu. Ah, não, eu não quero subir lá em cima. Vai que tem alguém escondido, uns ninjas na parede, não sei. Claro que não, você tá maluco? Eu acho que eu tô ficando. Ah, eu sei, a mamãe disse pra gente não vir pra cá, mas não tem jeito. Se a mamãe falou que não era pra vir, então por que que a gente veio? Porque senão, se a gente não vir, ninguém vai fazer nada. Tá, vai sim, tem um guarda lá em cima, lá já vasculhando tudo, vendo se acha alguma coisa. Tá, só sei de uma coisa, você prefere ficar naquela cidade chata ou vir pra cá em busca de uma aventura? Bom, olhando por esse lado, eu prefiro estar aqui, né? Então vamos logo e para de reclamar. Não, eu não quero subir lá, Bianca, eu tenho medo. Gabriel. Oi. Não. Você não vai fazer isso comigo, né, Bianca? Você não vai fazer aquele jogo de olhares pra mim, né? Pelo amor de Deus, Gabriel, vamos logo. Não, Bianca, eu não quero. Já tem dia. Você tá com medinho? Sério, você tá com medinho? Eu tô, tá? Por isso eu vou ficar aqui escondido. Não, você não vai. Você vai agora lá pra... Gabriel. Oi. Se a gente não conseguir encontrar o nosso irmão, a culpa é sua, que você fica dormindo aí. Não, não é minha, não coloca a culpa em mim também. Ai, tá bom, Gabriel, já chega, vamos lá por cima logo, a gente precisa saber de alguma coisa. Oi, guardas. Olá. Meu Deus, eles vão contar pra mamãe, Bianca. Eles vão contar pra mamãe. É verdade. Tem que conversar com eles. Vamos. Ô, guarda. É o seguinte, a gente veio aqui escondido da nossa mãe, só que você sabe que se você falar alguma coisa... Você vai ser punido, né? Eu vou mandar a mamãe demitir você se você falar alguma coisa pra ela, tá bom? É, não só a nossa mãe, quanto a gente vai te ferrar de qualquer jeito. Então você não vai falar nada. E fala pros seus amiguinhos também que não é pra falar nada. A gente nem veio pra cá, a gente ficou lá dormindo. Sim, eu não vim mesmo. Tchau, tô indo embora. Não, você vai voltar aqui, Gabriel, pelo amor de Deus. Bianca, parem de me obrigar a fazer as coisas. Gabriel. Oi. Você vai ver? Não, tá bom, vai, vamos subir logo então. Vamos logo. Eu tô com medo. Não, pera, se tiver alguém escondido em cima do telhado lá, olha lá, é tudo escuro. Eu tenho medo. Gabriel. Ah. Eu não vou falar mais nada, você só sobe essa escada, senão, olha, tá, eu vou esconder todos os seus videogames. Todos. Não, você nunca vai fazer isso. Então vamos logo. Você. Vai na frente você então, eu tenho medo. Vai. Meu Deus, vai. Olha a cama. Nosso irmão tava aqui algumas horas atrás. Ah, Gabriel, tô com saudades dele. Oh! O quê? O que é aquele cara ali? O que ele tá fazendo ali? O que ele tava escolhendo no computador? Oh, para de mexer aí. Você não olha o histórico, não. Tá? Como assim? Quem são vocês? Quem somos nós? Simplesmente... Já sei! Não acredito! O que vocês estão fazendo aqui? A gente veio descobrir o que aconteceu com o nosso irmão. É, e se você falar alguma coisa pra mamãe, eu mato você, tá? Tudo bem. Olha, você descobriu alguma coisa? Eu não sei, eu tava vasculhando aqui, eu tô anotando tudo nesse papel aqui. Mas o que você descobriu aí até agora? Meu, eu ainda não sei muita coisa, mas eu só sei que eu não tô achando o Thales. Ele é um guarda. Tá, mas o que tem a ver esse Thales? É, qual o problema? Deixa ele em paz. Ele tava lá na porta, ele tava no portão ali onde supostamente passaram. E sei lá, ele devia estar dormindo, alguma coisa do tipo. Tá, e você não encontrou ele? Não, ninguém encontrou, já falei com os guardas, ninguém encontrou. Mas será que ele foi sequestrado junto com ele? Tadinho dele, por que ele seria sequestrado? Ele é só um guarda. Não, pera.
talvez ele também possa ter alguma coisa a ver com isso, né? Tá, por que que o guarda sequestraria nosso irmão? Não sei, vai que ele tava atrapalhando daqui só pra, sei lá, disfarçar ou ter algum acesso, alguma coisa. Gabriel! Você pode ser pequenininho e burro e chato e tal, mas dessa vez você pensou. Vai, mas eu confio nele. Você conhece esse cara há quanto tempo? Uns 2, 3 meses, mas eu confio muito nele, muito. Tá, mas ele pode ter entrado aqui só pra fazer isso, sei lá, tem lógica, tem lógica. Mas por quê? Não tem lógica isso. Por quê? Por quê? Por quê? Porque é ele... Ele tem muito dinheiro. Eles podem pedir muito dinheiro em troca. Ai, meu Deus. Pra poder, né, devolver. Bom, Gabriel, vamos ver se a gente encontra esse tal de Thales pela ilha, porque essa história tá muito estranha. Sim, vamos procurar por aí. Vamos ver se a gente acha ele. Ô, guardinha, pode continuar aí fazer a sua... Tudo bem, boa sorte pra vocês. Esse bicho é esse, meu Deus do céu, vamos embora daqui. Ai, meu Deus, vamos embora daqui que eu não conto esses bichos. Nem eu. Ai, por que que o nosso castelo tá assim? Oi, seu guarda. Tchau, seu guarda. Você não viu ninguém, viu? É tudo uma ilusão. Ilusão. Gabriel. Yeah. Oi. Eu tô procurando aqui. Mas acho que não tem nada aqui. Deixa eu cavar pra ver. Não. Ah, meu Deus, Gabriel. Você acha que o guarda tá debaixo da terra? Agora eu vou embora. Não, a gente não pode ir embora. A gente tem que achar o nosso irmão. Ah, mas o que eu vou poder fazer? Eu não tenho nada. A única coisa que eu tenho é isso aqui pra poder bater nele. É um carpete. Leva isso, que isso pode ser útil. Vamos. Tá. Vamos, vai. Vamos procurar aqui. É muito alto isso daqui. Acho que não é muito bom ir por aí, não. Deve ter alguns bichos por aí. Vamos aqui por cima, é mais seguro. É, sim, vamos por cima. Vamos dar uma olhada assim. Não sei, eu não sei nem como é que é ele. Como é que a gente vai saber se é ele ou não? Tá, eu não sei, sinceramente, eu tô com muito medo. Eu tô com saudade do nosso irmão, sério. Ai, eu tô com saudade da minha casa segura. Eu tô com saudade da mamãe. Ai, onde será que esse... onde será que esse Thales foi parar? Sério, ô Gabriel. Oi. Sério, eu tô achando muito estranho isso. Muito estranho. Esse guardinha, eu concordo. Ele com certeza que ele tem alguma coisa a ver com isso. Ah, eu não sei. Eu não sei te dizer, mas... A gente tem que achar ele, então, pra gente descobrir alguma coisa. Sim. Vamos então atrás desse cara. Vamos. Vamos, Gabriel. Ai, eu não quero andar em volta daqui. É, você tá muito fracote, sério. Ah, você só sabe reclamar lá, tá vendo? Por isso que eu não gosto de sair com você. Tá, você quer sair com quem, então? Ah, sei lá, com meus amigos. Você acha que os seus amigos vão ficar se preocupando em achar o seu irmão? Você acha mesmo que eles são seus amigos de verdade? Não sei, eu não chamei eles pra poder vir, mas eu acho que se eu tivesse chamado, eles teriam vindo, tá? Não, eles não teriam, Gabriel. Eles teria, não vão perder sim. O tempo com a gente. Tá. Mas enfim, nós não estamos achando esse guarda. Ai, fazer o quê? Eu tô com medo, sério, eu tô com muita saudade do Miguel. Ai, eu não sei. Coitado, olha o barco lá. Eu acho que é melhor a gente voltar pra cidade, aqui nós não vamos achar nada. Ai, mas o que a gente vai fazer na cidade? Não tem o que fazer lá. Ah, tem sim. Você acha que... E se eles fossem fugir com o Miguel, você acha que eles ficariam por aqui? É óbvio que eles iam ir pra cidade, né? É verdade. Ah, então vamos ficar fazendo o quê aqui? Mas é, e o que Thales? O Thales? Uai, se o Thales não tá aqui, provavelmente... Sei lá, ele deve ter sequestrado ele, o Miguel. Ai, meu Deus. Eu só quero entender por que que um guarda sequestraria o nosso irmão. Eu também, mas ele talvez poderia não ser um guarda, e sim um invasor. Isso é verdade. Tá, vamos voltar logo pra cidade, vai. Vai, vamos. Que não tem nada mais, e que também é muito grande, eu não gosto de ficar andando. Sim, a gente só fica dentro daquele castelo, e lá a gente fica jogando os nossos joguinhos, e eu brincando de boneca, e... Ah, eu não gosto de ficar... Ah, eu vou pular daqui mesmo, tchau.
Gabriel, você tá maluco? E se você não, eu quero ir embora logo. Tá eu vou dar a chover e eu tenho medo de andar de barco. Ai, meu cabelo, Gabriel. Ai, que o seu cabelo? Que? Você já nadou aqui na água, anda logo. Ah, eu vou pular. Vem, pula. Olha, me segura, Gabriel. Vem, vou te segurar. Pera. Aqui, é pula aqui na água. Calma, para de ficar me apressando. Não é aí, não. Um, dois, três. Ah! Ai, segurei. Ai, meu braço, ai. Você é muito gorda. Rafa, não magrinho, né? Óbvio que eu sou magro, né? Mas enfim, vamos embora daqui logo. Não, eu pego esse barco, você pega aquele lá. Ah! Não. Vem. Ah, olha essa chuva, Gabriel. Não tô gostando disso. Ai, nem eu não gosto de andar na chuva. Não, e pior, a gente vai ter que voltar pra cidade com esse barco na chuva. Você não acha muito perigoso? Demais. Tá, a gente não tem outra escolha. Vamos logo.